Fizemos uma boa viagem. Boa viagem. Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Vire à direita.
à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Recalculando. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Calculando uma nova rota. Recalculando a rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora.
Vire à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Acabamos!